Fala galera do canal Clickbait com mais um vídeo de Far Cry 6 e dessa vez aí trazendo o troféu Mantenha a Calma. E bom, esse troféu aí é feito dentro do modo cooperativo aí do Far Cry 6. Aí você pode fazer solo também, eu fiz solo aí no vídeo. E bom, aqui dentro do modo Operação Especial, eu fiz no primeiro mapa mesmo, tá? Dá pra fazer em todos, mas a rota que eu vou estar deixando aí é no primeiro mapa. E a gente precisa chegar lá naquela fumaça lá que tá aparecendo lá no alto do vídeo. Chegando lá, a gente vai pegar lá o GP240X e ele tem um medidor de temperatura. Normalmente, para você completar a missão, você pode deixar ali ele até 90%. Se ele chegar a 100%, ele explode. Mas para o troféu, a gente não pode deixar passar de 50%. E aí que começa o desafio, porque se você ficar no sol, vai subir na temperatura. Então, galera, eu vou estar deixando a rota aí logo assim que a gente pegar. Eu vou estar explicando melhor, mas vocês vão ver no vídeo que poucas vezes passou de 20% a temperatura. No finalzinho bateu 40, mas não tem problema, pode ir até 50, tá? Tirado daí. Mas não deve estar longe. Ria Campos é o nome da tenente lá. Ela provavelmente tem a chave. Você não precisa mais dessa chave. Lista. Lola, peguei a. Bom, galera, aqui com o objetivo na mão, eu já começo bem no comecinho aqui, ó. Eu já vou molhar ele aqui bem no primeiro ponto de água que a gente tem, para evitar que suba ali 10% logo no começo. E agora vamos manter na sombra até eu encontrar outro ponto de água, passando pelo sol o mínimo possível. Recomendo que você siga essa rota aí. E bom, eu vou ignorar todos os inimigos já, que a gente está aqui na dificuldade mais fácil, né? Os inimigos demoram muito a matar a gente, então a gente consegue chegar do lado deles, usar a água para resfriar aí o GP240 e seguir em frente sem morrer. Então vou deixar a gameplay rolando aí e eu volto no final seguindo essa rota aí. Acho que vocês não vão ter dificuldade em fazer. Aí, bom galera, só para ter certeza, sempre que ele tiver branco no marcador é porque você está na sombra e sempre que tiver amarelo vai estar subindo a temperatura, beleza, galera? Ótimo, tem água ali.
rastreio perdido. Lola, eu tô aqui na frente. Cadê você, porra? Tive que desviar de algumas patrulhas. Logo você vai ter companhia. Eu cuido deles. Só chega aqui sem foder com o carro. Bom, galera, a partir daqui é só se manter embaixo desses cogumelos aqui que ficam descendo água o tempo inteiro e ir matando aí os inimigos até a Lola chegar e levar a gente na missão. Bom, galera, se esse vídeo aí te ajudou, deixa o like aí pra fortalecer o canal. Se inscreve pra mais vídeos como esse. Grande abraço a todos. Valeu, falou e até a próxima. Valeu! Trouxe um presentinho pra mim? Essa arma química.